another game. You think you wanna play now? This is my playground. This is my playground. This is my playground. Thing is, I'm a gentleman. You'd have knocked. You could have come right in. But you had to go and sneak around. Time to bring the fear back. Good evening, New York. Welcome to tonight's entertainment. The changing of the guard. Tonight, the good old days are coming back. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Acordem, acordem! Chegou a hora de seguir os caminhos e encontrar tesouros e cantar sobre histórias inimagináveis. Enfrentando nossos inimigos lado a lado. Até mandarmos nossos medos de volta para sua origem. Acordem, acordem! Chegou a hora. You came here for something new. The spirit of competition runs through your veins. And who am I to disappoint? I introduce to the Sea of Thieves, the arena!
Jogue no console mais avançado do mundo. Jogue no console mais avançado do mundo. Listen up, agents. The world has become a dangerous place. That's why the agency has created the Ultimate Combat Arena. Welcome to Wrecking Zone. Two teams of five agents battle for supremacy. Smash through buildings. Blast bridges into rubble. Level the competition. Come on, come on!
Hoje é sexta-feira, toca aqui, Rick. Hoje é sexta-feira, bem-vindos a esse especial. Tá, meu clipe aqui. Isso, arruma o microfone bem aqui, aí. Tá. Chegamos já. Gente, tudo bom? Feliz sexta-feira! Feliz sexta-feira, galera, sextou! Dia tão esperado. Hoje eu até botei um paetê aqui, porque hoje é dia especial, viu? Viu, Rick? Botei até um paetê. Fiquei a semana toda esperando pra esse momento, né? Hoje a gente vai jogar Resident Evil 2 Remake. Remake. É isso aí. Vamos falar bem em inglês aqui, né? Remake. É isso aí, estamos aqui já preparados aqui, ó. Já engatado aqui no vídeo de abertura do jogo. Só esperando pra começar a jogar. Gente, eu quero saber aqui quem tava esperando a semana inteira pra jogar, pra ver esse jogo que é tão esperado. Muita gente desde o ano passado tá esperando, graças a Deus que eles lançaram em janeiro. Hoje é um jogo bem, é um dos mais esperados, né? Com certeza, esse início de ano agora, todo mundo tava esperando esse jogo aí. E eu acho que é um dos jogos em videogames aqui que vai ter várias nominações. Porque os gráficos estão incríveis, a gente vai ver aqui agora. É, a música tá bem legal, bom, enfim, maravilhoso. Aqui tá o grande, o famoso. O famoso. Chegou como a nossa hoje, produção é muito hoje. Chique, gente, vou até mostrar pra vocês aí, aqui. Ó. Essa versão aqui é a Deluxe, tá? Como vocês podem ver. É uma versão um pouco mais especial, ela é um pouquinho mais cara. Mas essa versão, ela contém uma arma a mais. Ela isso contém aí. Seis roupas diferentes extras. E o que mais que vem? Vem alguma coisa a mais? Vem a trilha sonora original do jogo. Original do game, do Resident Evil, de 98. De 98. Fazem, 20 anos. 20 anos. Caraca, 20 anos, moleque. 20 anos do lançamento, gente, do Resident Evil 2. Acho que muita gente nem era nascido, né? Aqui, eu acho. Né, galerinha aqui. Mas é legal pra relembrar. É bem bacana essa versão aqui, Deluxe. Tem dinheiro que pode comprar. Eu isso acho aí. Que vale a pena. É o que a gente vai jogar agora, né? É o que a gente vai jogar agora. Gente, a gente é muito chique. Nesse programa a gente é muito chique. Gente, vamos lá, vamos começar. A gente vai começar já aqui, já deixei na pausa aqui do jogo, no vídeo de abertura. Eu batendo aqui, ó, a produção lá tá assim, ó, meu jogo já passou. Produção já pode colocar aí na tela, já porque a gente vai começar a rodar agora o vídeo de abertura do jogo, do game. Vídeo de abertura. Por aqui a gente vai dando algumas informações que vocês já devem saber. Aí. Então aí é a história, né? Tá, vamos lá, era uma noite. Sexta-feira é meu, é muito real. Caraca. Vocês estão conseguindo ver aí? É o motorista de caminhão, né? Nossa, eu lembro dessa cena no Resident 2. No princípio lá. Daqui a pouco a gente vai falar sobre um pouquinho da história. Ah, ele tá ouvindo o rádio e tá falando no rádio que apareceu alguém cambaleando na frente. No caso é o zumbi, né? Ele tá. Parecia um cadáver, parece até a minha mulher. Os caras são, né? Eles zoam mesmo. É, ele tá escutando rádio aí, você não pode fraquejar, sacou? Não pode ceder ao medo. É isso mesmo, você tem razão. Se você congelar perto dessas coisas, elas cavam os dentes em você. Caraca! Nossa. Que nostalgia ver esse vídeo, velho. Como todo o. Toda a saga tem sempre a historinha que eles estão antes, né? I need some sleep. Ih, já era. Oh, shit! Isso, acho que os cabelos. Pendurado. Não ficou nada. Vai atacar ali ele. Ai, será que era um zumbi? Provavelmente. Provavelmente, né? Eu fico nervosa. Começo a suar aqui. Ainda bem que o ar não. Deixa eu tudo errado. Mas fica nervosa. Ai, tio, corre, please. Tá um pouco diferente, hein? Me lembro lá do Resident há 20 anos atrás. A cena não era bem essa. Parecia um caminhão, mas ele não descia do caminhão. Corre, filho. O que que eu faço? Meu Deus. Corre. Toda quebrada. Ai, meu Deus. Já fiquei nervosa.
Vê isso, carro de polícia? Tá chovendo, né? Dá pra ver que tá frete o negócio. Eles investiram bem os diretores, hein? Tá bem bacana. Nossa, tá muito legal. Vou falar que os diretores, ó. Shinji Mikami. Legal. Distribuidor, o Capcom, né? Lançado, a primeira versão foi em janeiro de 98. Caramba. Ah, exatamente. 21 anos, né? Aham. Estamos em 2019 já. Ai, que lindo que ele tá, né? Olha essa versão, ele tá bem mais gato, né? Fala sério. É, meus personagens favoritos, ele e a Jill. E a Jill, óbvio. São meus personagens favoritos do Resident Evil. O Leon. E aí, comunidade? Gente. Vamos dar um oi pra galera aqui também. Oi, né? Gente! Mandar aquele beijo aqui, ó. De especial, hoje a gente vai ficar um tempinho aqui jogando Resident Evil aqui com vocês. Ó, já comecei, ó. Já começou? É bem diferente ao demo que eu joguei essa semana, hein? Tá bem bacana. Vale a pena comprar o jogo, quem é fã. Você que é fã, né? Nossa, eu sou fãzaço, eu vou comprar, certeza. Ó, a produção vai me emprestar aqui, que a produção é gente boa, né, produção? Nossa produção é chique. Anybody there? Nossa produção é chique demais. Tá muito show. Como sempre, né? No escuro. No escuro. No escuro. Investigue a loja. Tá dando uns reflexos. Eita, quem tá ali já, ó? Foi atacado. Don't move. I'll be back for you. Vai buscar onde? O quê? Não se mexa, já vem te buscar. Ai, meu Deus. Já começa. Começava. Meu, tá muito perfeito esse jogo. Tá, não é? Eu achei que ia ser tão... É muito, tá muito real. Tem que ver os zumbis, meu filho. Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this. Falou um palavrão ali, negro. Olha. Que nojeira. É isso. Olha a cara desse zumbi. Na cabeça, na cabeça. É, ó. Aí. O 3 já deu, será? Caramba. Caramba, tá muito real. Tá muito real. Será que faz pra pegar a faca? Vamos ver se tem como. Ah, aqui tá a arma dele. Não tem faca, só tem a arma. Olha só, aparece bem o... até os batimentos dele. E legal que tá tudo em português também aí tá pra galera, né? Tá tudo em português, legal pra... Brasileirada, graças a Deus, né? É, pelo menos agora eles aqui. Já estão olhando pro Brasil. É. Com mais carinho. Resident Evil 2 Remake, lançado agora dia 25 de janeiro, hoje, para as plataformas da Xbox, PlayStation 4 e PC. Pra quem não sabe. Temos aqui. Uma chave aí, ó. E boa. Já vamos encontrando tudo e já fuja vamos da loja. Logo meia pelada aqui. Ah, ele tem, né? Não é. É. Ixi, vamos vazar aqui. Uma dica que a galera que tá falando que já jogou é. Hey, what are you doing? Não abre? Não. Cuidado que tá vendo ali. Fuck off! Aí, abre essa porta. Não tem a chave ali pra abrir? Não, o cara fechou eu aqui. Droga. Hoje a gente vai avançar bem esse jogo, hein? Chave da dispensa. Do posto de gasolina. Ah, eu posso... Tem que poder usar ela, não? Pois é, cara. Droga. A música tá bem mais aterradora também, né? Ah, lá tem uma porta. Não dá pra enxergar nada. Não dá pra enxergar nada, real.
Aí onde a gente tava, né? É, aí tá o cara... Levou um tiro. Que é algo que a gente não consegue ver nada. Aqui eu peguei a chave. Aí, não tem mais por onde sair aqui. Calma. Calma. Onde que a gente entrou? A gente entrou naquela porta que tá fechada lá. Deixa eu ver se não tem um mapa aqui ou algo. É, vamos ver se já tem um mapinha aí. Aqui. Ai, meu Deus do céu, que emoção hoje, hein? Tô com o coração já tremendo aqui. Sem informação. Ah... Bom, pra quem não sabe, o Resident Evil 2 é um jogo, um videogame japonês do gênero Survival Horror, né? Ele foi desenvolvido pela Capcom e lançado para PlayStation em 98, gente. Então, há 11 anos atrás... Gente, como é que eu abro essa porta? Alguém já jogou essa parte aqui? Acho que não, né? Fechadaço. Tem uma janela nela pra gente poder sair? Não queria perder tanto tempo jogando no início do jogo, né? Sim. Será que tem que pegar alguma coisa com ele aqui? Com a polícia, de repente? Atacou? Vamos examinar, velho. Daqui a pouco esse aqui vai levantar. É, porque esse aqui já... Ai, Deus. A música é surreal. Fica mais assustado Sim. com a música do que com o jogo. É uma combinação, os gráficos, a música, o escuro. Gente, pra onde é que a gente vai? Tô travado. Aqui pra cá não tem mais nada, né? Aqui tá a parede, aqui a gente pegou a chave. Não tem mapa ainda? Não. Puta, que droga. Ó, não tem, sim, sem informação. Ah, ele tem uma carta de orientação, ó. Ok. Em nome do RPD, que deve ser Raccoon City Police Department. Aham. Departamento de Polícia. Oferecemos nossos parabéns por completar o treinamento. Suas notas altas são louváveis e estamos muito orgulhosos de termos o senhor como integrante do nosso grupo, do nosso corpo. Por favor, apresente-se para orientação da delegacia Raccoon City na sexta-feira, 25 de setembro, às 8 horas. Estamos ansiosos para servir ao seu lado. Então ele tá chegando na cidade ainda, né? Ele foi aceito aí pelo batalhão. Caramba! Aí, o que tem aí? Nada, nada. Tô chocada. A gente tá trancada aqui. Aí não dá pra sair? Sim. Sim, deve ser alguma coisa... Eu acho que a gente tinha que voltar lá naquele escritório, porque eu acho que tem alguma coisa lá. Aí, aí. Na parede. Vamos dar uma examinadinha aí nessas mulheres aí peladas. Vamos ver se não tem nada aí. Eu já tenho a chave. Ah, aqui tem outra entrada. Outra entrada. Aí. Aí. Boa, boa, boa. Nossa, não tava vendo essa... É que é muito escuro. Nossa, é muito escuro, não dá pra ver nada. Caramba. Quem tá chegando aí? Dart, bem-vindo, Dart. Hoje é dia especial, hein? E aí, Dart? Já jogou o Resident Evil 2 Remake? Ah. Ixi. Tem ali, ó. O tiozinho que ficou... Pode daí, filho. Você passou despercebido! Caramba! Don't shoot! Get down!
Nossa, essa cena é igual do Resident Evil 2, de 20 anos atrás, velho. Ela aparece assim quando ele tá saindo e ele fala baixo. Ai, que bonito! Vai ser a Claire. A Claire. Bem-vinda, Claire. E aí, Dark Nemesis. Tudo na boa? Caramba. Olha só. Eu não tinha mais munição, eu tive que fugir. Get in, man. Hold on. E aí, Car Iret. Boa noite, boa noite. Bem-vindo. Estamos aqui jogando Resident Evil 2 Remake. Pra quem tava esperando. Acabamos de sair da parte ali da. Pra quem conhece, da parte do posto de gasolina. Muito legal. Leon Kennedy, você é? Claire. Na parte do. No Resident 2. É, o antigo. Não. Aquela parte ali não se jogava, era só um vídeo. Ele chegando e aí via um zumbi. Viu o zumbi e aí tal. Na, e aí saía, quando ele ia sair, aparecia ela. Vários zumbis. E aí tudo isso aí era vídeo. Não chegava a jogar aquela parte. Agora eles vão pro. Agora eles vão entrar pra, na cidade. Capcom Presents. Bom, pra quem não sabe mais da história que eu vou contar um pouco. Nossa, tá muito legal, cara. Tá legal, né? Muito legal mesmo. Bem contadinho, parece que tem um filme ali, os diretores aparecem ali. Ai, meu Deus do céu! Tá muito real. Tá bonito, vamos desfrutar desse... Tomara que eles façam do 3 também, porque tem o Resident Evil 3 também, é muito legal. Ah, provavelmente. É, eles devem fazer, né? Daqui uns 2 anos deve sair. Vocês estão gostando, gente? Nossa, sejam eu tô adorando. Eu tô adorando. A gente tá adorando aqui. Assinados. Sou fã da saga, então, pra mim. Agora a brincadeira vai começar. Tá todo mundo preparado? Eita, meu Deus do céu. Vamos lá, né? Vamos lá. Devido a uma epidemia generalizada, é recomendado que todos se refugiem na delegacia de Raccoon City. Raccoon City. Forneceremos mantimentos e suprimentos médicos sem custo. Pra quem precisar. É. Meu Deus, mas que bizarro. A delegacia fica aqui perto. Que dia bom pra começar o trabalho dele. Nossa senhora! Primeiro trabalho dele. Cidade é grande. Bom, a galerinha tá vendo aí, né? Pra começar, não consegue nem mais entrar na cidade, porque tá um caos. E começa tudo. Que legal começar um primeiro dia de trabalho assim. Looks like we're walking from here. É, tomem cuidado, eu abençoo vocês, porque o negócio tá trash. Lá. More like running. Loucura. Puta. Tô ficando igual no meu presidente. Tem um cara que tá em longe. Get out now! Nossa. Nostalgia total vendo esse vídeo aí. Porque aí é onde eles se separam. No Resident no anterior vinha dois. Foi um dos primeiros jogos. Acho que foi o primeiro jogo que tinha dois CDs.
Na época era CD ainda. Uh-huh. E aí num CD tu jogava com o Leon e com outro CD tu jogava com a Claire. Porque aí eles se separam. E aí tu joga. Meu, onde é que eu fujo aqui? Sabia que ia estar tão trash, hein? E agora, filho? E agora? Não temos disponível nada. Tem mapa ainda, será? Aqui. Shit. It's everybody. They've all turned. Cara, tá muito escuro esse jogo, não dá pra enxergar direito. Tô fugindo aqui da zumbizada. Ó, não dá pra enxergar. É a nossa luz aqui tá. Ah, chegou na delegacia. E aí, galerinha, quero saber se vocês estão gostando. Eu tô aqui que eu não consigo fazer nada, só olhar aqui. Esse remake aí novo ali, ó, tem um ali, cuidado. A gente tem que chegar na delegacia. Ó lá, tem outro pouquinho. Cuidado que tem um pra gente. Aqui. Ah. Boa. Fecha eles aí, meu. Isso. Isso. Quando vê, tem e olha pra trás, né? E aí, Carilep, conta pra nós aí o que, que tá achando do game. Tá irado, né? Tá gostando. Né? Tava esperando esse jogo, não tava. Acho que todo mundo tava esperando, né? Top, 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 top. Bom, gente, a história, como vocês já viram, é em Raccoon City, uma cidade estadunidense cuja a população, a maioria se transformou em zumbis. É através do vírus T. Então, uma arma biológica é desenvolvida pela companhia Umbrella. Indo. Bem-vindo à delegacia de polícia. Aí. O que já é? Temos aqui a missão. Arma. Vamos já aqui. Temos aqui, ó. É a máquina para salvar o jogo, o jogo, né? E aqui também temos alguma informação aqui. Ok. Vamos ver o que vai rolar aqui. There has to be someone here. Ó, lá. Not good. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Te mostrou o livrinho, né? Send reinforcements! East hallway! Ala leste. Ah. I gotta find that guy. Cara, tá muito show esse jogo. Aqui é o baú, ó. Baúzinho, já encontramos o baú. Vou guardar essa chave, né? É. Não vou precisar mais dela. Eu acho. A chave da dispensa lá do... Aí que tem. Matilda. Devo precisar de uma faca, alguma coisa pra arrancar a faca esse... pra abrir ali, né? Certo. Temos ali. Aqui. Ah. Ai, meu Deus. Olha que bom. Keep out. Ou seja, mantenha-se longe, né? E ele vai passar por baixo. Que legal. Vou eu com a lanterna outra vez. Tudo cheio de sangue nas paredes. Fica nervosa, que quando começa a música aí, o que tem ali?
Tá, interruptor. Ah, preciso de um fusível. Ok. Ai, meu Deus! Tem uma porta, deixa eu dar mais uma examinada aqui. E aí, galerinha do chat? Estão gostando do jogo? Que susto essa lâmpada aqui. Tá muito escuro. Sei lá. Tá muito escuro. Você consegue, ele tá falando pra ele mesmo, você consegue. Bom que ele é bem positivo, né? Tem outra porta. Que tem ali. Outra porta. Ele vai abrir um caminho aqui. Caramba, meu, tem... Tá muito escuro. A luzinha de hidrante só aqui. Gente de Deus. Uma das coisas diferentes que eu fiquei sabendo... Vixe, carnificina aqui. Diferente dos outros jogos, é que... Aí. Não posso usar. Dando um tiro aí, não dá? Será? Dá um tiro aí. Tira ali. Não. Não? É que você tem... Daqui a pouco a gente vai começar a achar pra fechar as... Abre logo. É lá mesmo. Dá uns tiros lá. Não posso, não posso. Dá uns tiros. Eu joguei o demo. Não abre, será? Não. A Dani gastando todas as munições, né? Beleza. Vamos ver o que tem ali. Isso. Como, velho? Eu acho que eu vou passar pra ti, Dani. Tô muito nervoso. Ai, meu Deus, não! Tô nervosa! Vai? Vou passar pra ti. Puta, que droga. Joga um pouco aí. Enquanto eu falo com a galera aqui, respira um pouco. E aí, galera, vocês estão curtindo aí a live? Nossa, esse jogo tá muito animal. Muito animal mesmo. Dani tá... Peraí, tá alguma coisa. Ah, tá aí, tem alguém? Please! Come here, help me! I got you. Give me your other hand! Olha aqui, cara. Nossa, velho, esse jogo é muito brutal. Esse era o policial que a gente viu na câmera. Sim. Cara, que força que tem pra rachar o cara no meio, meu. E aí, então, esse é o caderno do policial. Então, tem alguns enigmas aqui, ó, que a gente tem que ver, ó. Ah, é algumas códigos, né? É, então, tem que colocar, eu acho que deve ser em alguma estátua. São três medalhas, tá? Dá pra ver que ali é um leão, cordeiro. Ó, tá aí. Vendo, ó? São três medalhas na estátua pra poder abrir alguma porta em algum outro lugar, tá, entendeu? Pra gente poder sair. Então, a gente tem que encontrar... Um leão, um cordeiro, e o que que é o outro? Uma estátua? Parece um unicórnio, né, aquele ali. E uma estátua que parece... Atenas. E aí, M7, BRT, salve, salve. Bem-vindo aí. Tá jogando Resident Evil 2 Remake. Volte pro sabão principal. Ai! Ai! Não, não, não! Vai, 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 eu não tô jogando. Filha da mãe, não! Não! Corre! Ah! Corre, Dani! Meu, não, não mira, não mira, só corre! Pra onde que eu corro? Pra cá, pra cá, pra cá! Meu, não vai! Abre essa porta!
Não, vai, vai, vai. Mina, olha pra cá, olha pra cá, velho, o que tá rolando. Meu Deus, velho. É pra trás de ti. Não, já me pegou. Pra onde que eu vou, velho? Aí, abre essa porta. Vaza. Não, aí não dá, aí não dá. Não, volta, volta. Eu tô com medo, não quero voltar a jogar, não. Eu não quero jogar, não. Pera, pausa, pausa, peraí. Meu Deus. Meu, eu tô uma semana sem dormir jogando Resident Evil a semana inteira. Vai, Dani, ó, pra trás de ti. Pra trás de ti é onde tem que sair. Dá a meia volta e corta aqui? Lá. No B. No B, volta. Dá meia volta. Peraí. Dá meia volta, olha pra trás. Ai, você tá apertando. Eu tô com medo. É só esses dois, ó, pra correr. Ai, não. Eu vou me matar, véi. Me ajuda, vai. Eu tô com medo. Sério. Esse jogo me dá muito medo. Aí, ó, virou demais agora. Não, ele vai me matar. Aí, ó, vai, vai pra lá, pra esquerda, pra tua esquerda, pra tua esquerda. Para, para, eu fico nervosa, gente, sério. Joga por mim. Tá, e tira não, gente vai, daqui, vai. Aqui. Tá, deixa eu tentar sair. Meu, ele tá me dando um negócio no coração, gente de Deus. Vai pro salgão principal. Ih, eu te ajudo nos enigmas, mas tira quem tá aqui. Dei de cara com o louco aqui. Que isso? Esse jogo tá surreal. Aí eu não sei, já era. Já era? Já tava danger já. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus, eu falei pra ti que eu falei. Você morreu. Ah, eu morri? Ah, tá bom. Agora a gente tem que voltar a entrar tudo de novo? Não, acho que deve voltar aí já dentro, né? Não vai começar desde o início. Ai, meu, eu fico muito nervosa, gente. Sério. Ah, é. Tá aí já. Aí ele vai pegar o caderno de novo. E agora tem que pegar daí, sair correndo e ir pro saguão pra tentar achar as medalhas. É isso aí. Ai, meu, tô muito nervosa. Tô tomando uma água aqui. Real. Abala muito meu coração esse jogo, cara. Não, tá bem bizarro. Nossa senhora. Os caras não comparam no trash. Nossa senhora, fico nervosa. Atira nos joelhos dos zumbis, viu? Ele falou. Ah, é? Boa. Bom, valeu, Miserven. Valeu pela dica aí. Valeu. Sim, porque a gente tá dando vários tiros e eles não caem. Eles não caem. Esse é o nosso enigma. Temos que encontrar. Eu acho que é um... Eu acho que é até as medalhas em algumas estátuas. Ah, é um leão. E aí tem que pegar cada medalha. Um cordeiro e deve ser alguma coroa. E ali embaixo deve ser, tipo, a sequência que tem que colocar, né? É. Pra pegar a medalha. E aí depois tu coloca na estátua da deusa lá. Né? Vamos lá. Tá preparado? Que aí tem uns dois. Vai sair correndo. O problema é que eu tenho no joelho. Vai fora. Pode. Não é uma sala de poé? É muito escuro. É muito escuro. Ó, tem dois ali dentro. Já tem mapa? Caramba, velho. Meu Deus. Acendi uma luzinha. 400 ali, ó, tá vendo? Guarda a arma, velho. Eu quero precisar da. Isso. Sabe de cara. Ah! Eu quero mais uma sorte. Jogar com a
Dani gritando do lado, não dá. Meu Deus. Olha que bicho feio, Miguelho. Ah, não dá pra nem desviar desse louco. É, vem direto no meu pescoço, né? Cara, não tem um mapa nesse troço, pelo amor de Deus. Ah, ali. Tem um mapa aqui. Ai, pra saber Deus. Onde é que eu tô. Tá muito escuro, é ruim. Vamos ver onde a gente tá, em primeiro lugar? Eu tô ficando nervosa aqui. Cadê eu? Ah, tô ali. Onde a gente eu tá? Eu tenho que vir pro saguão principal. Então eu tenho que dar a minha volta, girar à direita. E voltar por aqui. E vir até o fim. Tio Bill, eu tô tremendo aqui, tio Bill. A minha volta. Maracujina pra mim, por favor. Aí, agora reto. Eu vou reto e dobrar direito. E aí até o fim do corredor. E dobrar à esquerda, é isso? É, agora você dobra à esquerda. Aí, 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 aí. Pelo amor de Deus. Nossa, tá muito escuro, galera. Nossa, aí é foda. Ah, quem é que me ajudou? Olha isso. You're safe. Now. Thanks. Esse aí também tá estourado. Marvin. Leon Kennedy. There was another officer. I couldn't. Here. Aí, tio Bill! Meu Deus, tio Bill! Tio Bill sempre com nós aí. Ui, cara. Salve, tio Bill! Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Agora ele colocou a roupa ali, pelo menos. Ele queria ter vindo antes, né? Mas ele não conseguiu. Tá vendo ali, ó, os medalhões, ó? Lá atrás, eu acho que é. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to hospital. No, I am not the priority here. Já tá branco, já. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. Tem que se salvar primeiro. Tá muito show esse jogo, velho. Tio Bill. Stop. Ah, vai pegar a faca. Pô. Ah, a gente já pode abrir aquele. See one of those things. Uniform or not. You do not hesitate. Tá muito real, né? Olha só. Or you run. Tá muito show. Got it. Yes, sir. Jesus amado. Quero saber se vocês estão curtindo aqui. Me mandem aqui um taco. Ó, já temos a faca de combate. Me mandem aqui. O que, que você quer que eles mandem? Um morango? Pra mim pode mandar um morango. Você gosta de taco? Um taco? Pra eles mandarem aqui pra gente. Se vocês estão gostando, gente, do jogo. É, manda aí, manda aí. Jogar aqui. Eu acho que aí no saguão tem várias coisas que a gente pode achar. Ué? Cadê a faca? Ah, tá aqui. Pegou? Êêêê! Tio Bill mandando coraçãozinho. Obrigada, tio Bill. O que, que você mandou aí? Um taco ou é um hype. Hambúrguer? Ó, aí o que, que tem? Aí, então. Aí, ó. Aí são as... Uma passagem secreta, tem que colocar as medalhas moedas, aqui. Medalhões. Mas eu não tenho elas ainda. Vamos achar os medalhões, então. Nossa missão é achar os medalhões aí. Ó, encontra os três medalhões. Ali, ó, dá pra abrir ali, ó, com a faca. Dá pra abrir, será? Ah, tinha que apertar. Ui. Prepara, negão. É, não foi assim que eu imaginei meu primeiro dia. Um dos medalhões tá onde, M7, que você falou? Ali tem munição, ó, em cima do sofá. Boa. Olha lá, ó.
É, diferença, você pode tapar as paredes agora. Sabia? Que antes nos jogos não tinha. Então você, a gente vai encontrar vários zumbis tentando entrar, a gente pode tapar as paredes. Então é bom a gente guardar. Fique ligado, legal, tô ligado, tô esperta. Legal. Deve estar esperta. O que mais a gente tem aqui? Vou carregar aqui. Né? E nada. Ai, meu, é sério? Não lembro, eu lembro disso aqui no outro Resident e não é legal o que vai acontecer. Vou olhar o mapa, de repente? Tomara que não seja a mesma coisa. Eu acho que a gente tinha que voltar lá no saguão, olhar e explorar, porque eu acho que tem alguma medalha lá, hein? Pelo menos a gente já encontrou uma medalha. Aí, Felipe! Tá show, né, cara? Já jogou o Resident original? Nossa, eu que joguei o original. Aqui tem uma plantinha. Até as plantinhas são mais bonitas, né, gente? Eu que joguei o original, tô vendo agora esse aqui. Nossa, tá muito animal. Vamos dar uma explorada aí no saguão, o que tem aí. Ah, aqui tem um spray também. É. Spray de primeiro. Mas acho que eu tô pegando muitas coisas e... E daqui a pouco eu não vou ter mais espaço. Uma olhada pra você. E já, não, já era. Pra subir aqui também. Como é que eu faço pra guardar a arma e... E pegar... É, o que deixa mais real, né? Já gritei várias vezes aqui. Pegar a lanterna. Eu quero ver a lanterna. Aí, o que que tem aí? Ah! Ah, essa aqui é uma... É a do... Não, esse aí acho que pode... É um medalhão aí, hein? Sim, mas aqui é um leão, ó. YRB. YRB. Ah, tá. Não. Vai ali, vamos ver. Vamos ver aqui. Aí. Ó. Eu acho que é um leão. É um leão, uma plantinha. Um cordeiro, tipo um cordeiro. Parece tá, tipo... não, mas a estátua que a gente tá na frente é do leão. Então ali embaixo deve ter a sequência, ó. É uma cabeça de leão. Um pergaminho? Tipo uma plantinha e um passarinho. A gente tá na estátua agora? É, a gente tá na estátua do leão. Do leão. Ó, leão aqui, ó. Vamos mudar aí. Aqui é um leão, então. Ó, é um pergaminho, né? Tipo uma flecha. E a outra é esse passarinho aqui, ó. Abrimos. Pegamos um medalhão. Falei pra você? Sim. Boa. Dá pra gente já botar o medalhão lá embaixo, na estátua, pra poder dar mais sobrar espaço, né? É. Eu acho. Vamos lá, então. Sei você. Nossa, tá muito sinistro o jogo. Ai, que legal. Tá muito legal jogar esse joguinho aqui. Aí, ó. Tá. Faltam. So Elliot was right. Ah, ele tá aí. But the passage isn't open yet. Tem que achar todas, né? Aham. Então quer voltar lá naquela... Ou quer vamos explorar aqui em cima, né? Gostei daqui que tá bem silencioso, não tem nada. A gente não grita. Lá tá um lugar muito fechadinho. Lugares fechadinhos eu não gosto. Ah, preciso de uma chave. Uma chave também. Precisamos encontrar essa chave. Tá muito show, cara. Aqui. Munição. Mais munição, a gente agradece. Aqui já deu, desse lado. É, desse lado já deu. Vamos lá do outro lado, então, agora. Vai, leão. Corre, leão. Ai, meu Deus. Ele não corre lá muito rápido, né? Não. O que temos aqui? Uma outra porta. Tá aqui... aberta aquela porta? Nada, né? Eu acho que sim. Eita. Tá. Uma planta também. Eita. Felipe Batista, obrigada! Elogiando o nosso canal aqui, ó. Cada valeu, vez mais. Valeu, a demais. A gente adora ter vocês aqui. Vamos ver o que tem ali. Beto Pístico, você mesmo sabia, sim. Mesmo celular, Umbrella Corporation. O Titã da Indústria Farmacêutica Raccoon City. É uma cidade vibrante com uma história longa e rica. Neste guia,
apresentamos só algumas das curiosidades mais exóticas da cidade. O edifício no centro da cidade sempre foi uma delegacia, na verdade, era um museu de arte. Olha que legal, era um museu de arte. Parece mesmo, porque era bem bonitona, né? Bonita. Várias das suas características, como um incomum torre do relógio e estátua da deusa, onde a gente tem que botar os medalhões, né? No saguão principal, nos remetem a uma era já passada. Há poucos orfanatos. Há poucos quarteirões da delegacia existe um orfanato fundado e operado pela Umbrella Corporation, com a ajuda dos generosos doações de pessoas e organizações. A construção é reconhecida por seus vitrais, que atraem visitantes de todo o mundo. O que mais tem? Só isso? Ah, só isso. O que mais tem por aí? Lá dentro acho que tem mais coisa. Um cofre. É, mas eu não sei a senha dele. Nossa, tem uma plantinha. Eu vou deixar essa plantinha aqui, né? Senão eu acho que vou ficar muito cheio. O que tu acha? Só tem mais um espaço. Você lembra onde estava o baú? Lá embaixo, no saguão. Lá embaixo, principal. Né? No saguão. Ah, pega uma coca aí, um jogadinho. Ah, preciso de chave também. Ah, eu tenho que ir lá embaixo mesmo, então. É, meu Deus. Olha lá, fizeram uma encosta aí, ó. Quem vocês acham que vai apagar a luz pra dormir? Ei, meu Deus! 100% em ti. Da jogatina do Resident Evil. Meu Deus do céu! Eu acho que eu vou dormir com a minha roomie que mora comigo, hein? Caramba! Ah, eu amo aqui mesmo. Cara, essa cena ficou marcada pra tu ver. 20 anos se passaram. Essa cena, quando tu entra nessa no Resident Evil 2 no passado, quando tu entrava nessa salinha, ali naquela janela passava um bicho assim, tipo como se fosse um Homem-Aranha. Sério? E aí passava pra lá, assim, pelo lado de fora. E aí tinha que entrar nessa porta, no caso, tu ia encontrar com ele, entendeu? Daí que ele. E aqui a cena onde tu vai encontrar com ele, no outro Resident, né? E ficou marcado pra mim isso aí. Nunca mais esqueci. Já fazem 20 anos, velho. Meu Deus, será que é igual? Porque ali, ó, tá aberto, ó. Quer dizer que ele desceu por aqui. Aterrissagem. Ó, tá vendo que agora tem as paredes lá, ó, que eu te falei antes? Ah, sim. Ok. Eita. Alguém pedindo pra aterrissar, é isso? Nossa. Deus. Cara, como que o cara consegue ver isso e não vomitar, né? Como você Nossa, consegue ver isso? Isso e não dormir à noite? Conta pra mim. Ah, não. Olha isso, cara. Nossa, tá muito sinistro. Gente, eu fico com muito medo. Ah, aqui é pra tapar, no caso, né? É, aí, ó. Aí você entendi. Pode tapar. Quer tapar já de uma vez? Não. Deixa pra usar mais pra frente. O Rick tá bem confiançudo, hein, gente? Tem uma porta, mas precisa de uma chave também. Uma chave. Tá muito real, cara. Porque antigamente, nos outros Resident, tinha a porta, mas não tinha essa definição de ter uma... Sabe, uma coisinha na fechadura e tudo. Jesus de Deus. Tá bem legal. Tô suando aqui, não, gente. Não, eu também. Tô tremendo aqui. Gente, eu não consigo jogar. Eu tenho que estar tranquila. Ó, acho melhor você fechar aí, porque aí tá aberto, entendeu? Sim, aqui eu acho que é melhor. Ó, ganhei até um bônus aí. Então. Conquista. Ó, use as tábuas para tapar as janelas. Temos aqui, vamos dar uma explorada. Deixa eu ver. Mapa. Onde é que eu tô? Ah, não tem nada aqui. Olha lá, tem uma porta grande lá. Um corredor gigante. Pode ter alguma coisa aí, né? Ah, eu falei pra ti, menino. E ó, agora a gente que não tinha tem. Que tapar. Gastamos. Ó, quebrou lá, vai vir atrás, ó. Tá vendo?
Caramba, tô escutando vozes aqui. Sim, eu escutei um... O que tem aqui? Munição. Aí, munição. Boa. Ixi. A bagunça. Ai, meu Deus. Aqui. Isso aí. Registro de acontecimentos. Ah, é tão bom ler, né? Ai, é tão bom ler! Quando eu entrei... A gente tava muito... com muita atenção. A gente adora ler! Vamos lá. 25 de setembro, estamos transformando a delegacia em um abrigo temporário devido à súbita epidemia. Todos os agentes da polícia receberam instruções para dar prioridade máxima à segurança dos cidadãos conforme tentamos acomodar o máximo possível de pessoas. É, um dos refugiados nos ataca no meio da noite, o que resultou um policial morto e 3 feridos. O indivíduo em questão foi rapidamente detido. Detido. Então acreditamos que seja um simples caso de colapso nervoso devido ao estresse intenso. Aí foi quando começou, né? Uma multidão atacou a delegacia hoje, resultados de embaixas. Alguns sobreviventes conseguiram se refugiar através das barreiras da emergência. Mas, como estamos cercados, vai ser difícil escapar. Não sabemos se será possível consertar os nossos comunicadores, então seguimos isolados do resto do mundo. Que maravilha. Houve outro confronto ao oeste da delegacia. A gente está onde? No lado leste, eu acho. É. Por volta de 1 PM, 12 pessoas morreram e só sobraram poucos sobreviventes. Tudo por aqui está um caos e ficando cada vez pior. David Ford. Ou seja, escutando alguém. Ah, o mapa. O mapa do primeiro andar. Mapa da Não, peraí, vamos ver esse mapa. Tá aí o mapa. Aqui tem alguma saída, ó. Né? Uma portinha aqui, ó. Reto nele. Deve o saguão ser, né? Principal onde a gente tava lá, né? É, a gente tava aqui e deu essa volta aqui, ó. A gente tá na sala de operações. É legal que fica aparecendo as portas, ó, onde tem a porta de paus. Aqui tem uma flechinha, deve ser por aqui que eu tenho que sair, né? É. Fica ligado que eu acho que tem um zumbi aí atrás de você. Sim, ele acabou de entrar. Pode pular daí, ó. Isso aí, filho. Pula aí. Olha lá, ó. Tá lá. Onde é que eu saí? Ele tá tentando entrar na porta ali. Pra pegar você? Uhum. A gente saiu já no corredor. Sim. Vou pra cá, né? Vou acho reto que você pra cá. Segue reto. Ai, entrar aqui? Primeiro? Pra ver? A gente já tava na sala de registro, né? Acho que a gente tem que entrar na sala de operações. Ele tá tentando pegar um negócio. Já mata ele aí, hein? Son of a bitch. Nossa, que mira, hein? Vamos dar com a faquinha, vamos ver se dá pra dar com a faquinha. Deixa eu arrumar aqui só um pouquinho. Vamos fatiar esse cara aqui. Ai, meu filho! Ele tá nervoso. O Rick tá nervoso. Ah, eu tô nervoso, cara. Vou descarregar minha raiva em alguém. Peraí, vamos ver o mapa de novo. Aqui, ó. Ah, a gente tá aqui. Vamos entrar tem esse escritório oeste aí, ó. Vamos entrar nessa portinha aqui, ó. Mas a gente vai voltar de novo pra sala de registro? A gente tava ali? A gente tava na sala de registro, onde a gente leu. Eu, se fosse você, não entrava aí não, que eu acho que tem um bicho tá ali. Tá fechado. Tá? Ah, não tô conseguindo entrar. Não? Não, a gente tinha que achar alguma chave. Ah, tá vermelhinho ali, ó. E essa sala escritório oeste aí? West office. Tá. Putz. Cara, eu ficaria tão feliz se pudesse ligar a luz desse lugar. Esse tá com cara de vai acordar, esse cara. É. Ah, tem várias coisas aqui. Usos para pólvora. Duas pólvoras, munição de pistola. Pólvora mais pólvora de qualidade, munição amarela. Cartucho de espingarda. Pólvora de qualidade amarela por 2, munição de mag. É bom isso aqui, porque depois a gente vai pegando a pólvora, eu acho que tem que combinar pra fazer os cartuchos.
Não sobrou muita munição na delegacia, então faço proveito de todas as pólvoras. Encontrar armas diferentes usam munição. Tá dando risada, né, Felipe? É, não tá ligado. Aí, todo mundo rindo. Vocês que estão aqui no nosso coro. O que mais tem aí? A pólvora. A pólvora. Boa. Mais um monte de cozinha. Não, a gente Nossa. Adora. Tá muito quieto isso, né? Aí, o que tem aí? Ah, é outro relatório. Só sobramos eu e mais três, pobrezinho. Não temos armas nem munição e os muitos conflitos exauriram nossas mentes e corpos. Não vamos conseguir. A policial Phelps sugeriu que a gente fugisse pelo esgoto. Parece que tem um túnel secreto aqui embaixo. Legado da época em que a delegacia era um museu. Passa aí. Então acho que é onde a gente vai escapar, né? Descartei a ideia, mas agora não me parece ruim. E não tem uma outra prova nenhuma do que exista mesmo um túnel. Nem que o esgoto não seja infestado de zumbis. Mas também não quero ficar aqui esperando a morte. É arriscado, mas vou tentar descobrir qual é esse túnel. Elliot. É, o Elliot é o que morreu, né? É, o Elliot Edward. A gente sempre encontra alguma informação aqui. Outra informação. Primeira tarefa do novato. Será que sou eu? É, sou eu. É. Você terá que lidar com um caso muito especial na sua primeira tarefa. A missão é destrancar a sua mesa. A chave para o sucesso está nas iniciais dos nossos nomes. Insira as letras na ordem das nossas mesas. Tem duas trancas. Uma em cada lado da sua mesa. Você precisa abrir as duas. LSK, será? As iniciais dos nossos nomes. Um é o Tenente Brennett. Basicamente, a sua primeira tarefa é lembrar o nome dos seus colegas, mas você já deve ter percebido isso, não é verdade? Boa sorte, Leon. Aliás, pode ser difícil fazer o Scott te dar uma resposta direta. Ah, Scott e Brennett, né? É SB. Cuidado aí no jogo, a gente tá se cuidando. Agradeça por não estar aqui, novato. Rabiscado em um canto entre gotas de sangue. Ou seja, ele escreveu a nota e depois aconteceu tudo isso, né? É. Pobrezinho. Aí, o que tem ali? É aí, ó. Um é Brennan, né? Vamos lá no B. Ups. O que escreveu é o... Ah, mas não tem. P-K-L-M-N-O. Só isso. As iniciais dos amigos dele? É. Ai, tio Bill, ajuda a gente aí. L-M-N-O-P. É isso aí mesmo. Só tem essas letras. Estranho. Porque o cara que escreveu a carta era o Brad. Mas não é Scott, os amigos dele? Não é esse? Esse também não tem? Vai, olha aí. É só P... PKLM. Dá uma olhada nas outras mesas. Vamos dar uma olhada nas mesas, então. Muito enigma. Ah, David Ford. Elliot. Edward. Ali tem o nome. Não. Neil Carlson. Então, se quiser, é N-E-I. Mas é o primeiro nome ou o segundo? É o primeiro, né? Eu acho que é o primeiro nome. N-E... Volta. N-E-D. N... Aí... E... Boa! Moleque! E agora o que é? Esse cara vai acordar, certeza, me dá um sustão. Marvin... Rita, M-R, mulher. Ah, o que eu falei pra você? Mata ele ali já. Nossa senhora! Nossa, essa arma tá boa, hein?
Aí já até esqueci os nomes ali. Era... E esse tem qual é? Ali? Agora. Ali, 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 tá ali em cima, tá? Fica. E aqui qual é? Ah, não tá aqui nele? Tem nome dele ali, ele que tava sentado, né? Ah, só tem mais um que falta, né? Droga, tá, volta lá, nem que a gente tente todas as vezes. R... É, MR. MR. MR, agora a gente tem... M? Não, mas o primeiro... É M, né? De Marvin. Não, acho que é de lá pra cá, né? A gente fez de lá pra cá primeiro. Será? É. Então põe R e M. R e M. Será, gente? Ih, não tem M? Não, eu acho que é o contrário, né? Claro. R e M. M, R... Não. G. Aê. Nossa, mais G. Sorte que juiz, hein? Eita! Carregador grande. Vou combinar com a arma, né? O que mais tem aí? As munição. Não mais nada. Leon S. Kennedy, sou eu. A mesa, bebê. Tá aí. Não. Boa. Combinar com a arma. Tô com um carregador grande. Tô gostando desse jogo. Quero saber se vocês estão jogando aí também. Tô gostando. Aí, compartilha com nós aí se vocês vão querer comprar esse jogo ou não. Ó, tô escutando um... Não dá pra abrir ainda. Eita! Aí que tu escutou. Nossa! Nossa, não. Tá. Quem precisa de munição? É. Desbloqueei. Fatiei. Toma! Fatiou, passou. Deixa eu mandar estilo... um. Estilo. E aqui, o que, que temos aqui? Nossa, outro... Como que eu abro esse negócio, velho? O que diz ali? Não diz nada? É um... A gente vai ter que achar algum... É, mas tem várias outras portas pra abrir, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Aí não tem alguma coisa aí? Não, acho que já vi tudo. Aqui é uma salinha só, né? Uma salinha lá, né? Mas tá tranquilo, eu queria ficar aí o dia inteiro. Ali tem uma, uma porta extra. Deixa eu ver o que mais aqui. Ixi, onde? Ali, ó. Fechou a porta na carta dele. Da onde é que saiu esse louco? Da onde ele saiu? Nem entra. A gente tava aí. Ih, não tinha nenhum aqui, né? Vai e entra. Olha lá. Ó, agora sumiu. Vamos na sala da caixa forte aqui, ó. Aí, aí, tem várias coisas. É, eu vou ver, vou dar uma analisada aqui. Primeiro, eu acho que aí deve ter algum louquinho. Aí. Meu, esse cara, ele ressurge do nada. Será? Ele querendo usar a faca. Agora morreu. Aí, ali, ó. A combinação, não é? Não, a gente tem que ter uma combinação pra ir também. Ele quer dar facada. Aqui. Nossa, tem muitos números, velho. Tem ali. É uma pólvora, aqui tem... Uma faca. Uma katana. Ah, mas eu tenho que botar lá, eu tenho que botar aqui, ó. Aí tem, parece que eu vi alguém ali atrás. Um, zero, zero. Dois. Ah, o dois não tem. Ah, que legal. Mas que beleza. Eu tenho que achar esse número. Eu tenho que achar esse número e botar ali a tecla. Do outro lado tem várias coisas também. 106 tem...
Ah, tem pólvora ali, 109. Munição. 106. 106 e 109. 6. Abriu. Meu, tá muito bonito esse jogo, né? Tô orgulhosa. Tá muito legal. Vou botar o outro, será, já? Ah, já abre, você já pega lá, né? Então corre lá. Acho que esse bicho aí tá se mexendo. O que é isso? Rolo de filme. Você viu que tem uma sala de fotografia? Você viu? No mapa? No laboratório de fotografia, eu já olhei ali. Vamos ver. Agora vamos dar um rolê do outro lado ali, ver o que tem. 208, tem mais munição pra 12. Top. Mas o 2 eu não tenho, né? 203. Ah, eu acho que é uma câmera. O que que não? É um... Uma roupa, não. Uma mochila. Uma mochila pra carregar mais... Lá só que é 203. Eu não tenho 2? É, não tenho 2. Tem aí jogada pelo chão? Nada não, né? Ah, devo achar em algum lugar. E ali, o que que é, né? Ali. Preciso de um... Pistola 9. Não, eu preciso de algum cartão pra poder abrir. Ok. Dá uma olhada no mapa que tem uma... Ó, tá vendo ali, ó? Laboratório de fotografia tá do lado. Será que a gente consegue entrar lá? Sim. Aqui que legal, ó. Terminal do armário. Eles mostram depósito de armas. De armas. É legal que não precisa ficar... Procurando antigamente, tempo, né? É, antigamente eu tinha que anotar, pegar um papelzinho. É sério? Você anotava? Ficava anotando, ah, tal sala tem tal coisa. Porque gente, senão você se esquece. Vocês também jogavam? Vocês também anotavam isso? Ó, o tio Bill mandou o quê? Um robozinho? É, um robô é ali. É com, o... Contando meus batimentos cardíacos. É. Ai, meu Deus. A gente já entrou aí, não entrou? Não, aqui não. Já sim, olha lá o doido lá na porta. Aqui é o laboratório fotográfico. A gente não entrou aqui ainda? Não. Aqui é muito escuro. Ali, ó, tem mais madeirinha. Então seria bom você pegar essa madeirinha aí e tapar aquela porta, aquela janela. Será? Eu acho. Porque já sabe que... Mas esse aqui tá de metal, ele não vai conseguir abrir metal. Será? Ai, filho. Esses zumbis são meio doidos. Não vou. Vai? Eu vou. Ai, filho, eu fecharia. Aí. Vou usar, então. Se ele arrebentar o metal, essa madeirinha aí vai ser nada pra ele. Não dá pra ver cara, nada. Cara, agora real, que eu lembro que realmente tinha um laboratório de... Realmente. Eita, cuidado aí, hein. Aí deve ter mais pistas. Ah, ele tem um... Um baú aí, ó. Um baú. Aí não dá pra acender a luz? Pois é. A gente vai guardar agora essas plantas aí. Vou guardar esse spray aqui e essa pólvora. Essa plantinha também, a planta, né? A planta é bom ter, se vai que algum zumbi me pega, né? É, né? Tá. É bom ter. E o rolo fotográfico eu vou usar aqui mesmo. O que que é esse? Tem que ter um fuzilzinho? Ah! Mas não é assim aquela iluminação, né? Tem, pra guardar o jogo. E tem mais coisas, latinhas vermelhas que a gente não... Aqui pra revelar. Vamos revelar. Foto comemorativa. Será que tem alguma coisa a ver com... Pois é, o que que é isso aí? Com as medalhas? Será, gente? Tem um cedro numa mão ali, uma... Um livro. Ó, o M7 tá falando que ele também anotava, hein? Que antigamente ele anotava tudo no papel. É. Hoje em dia já fica ali. Tá mais fácil. Só isso pra revelar? Ah, tô falando sério. Pelo jeito é. Pode ser alguma pista. É. Mas tem aí. O filme contém provas, não deixar fora. Ok. É, então pega ele lá. Você pegou? Não, já peguei, tá nas minhas evidências. Ai, meu Deus, tem coisa aí. Pólvora. Outra pólvora. Mais munição.
Nossa, tem bastante munição agora, hein? É. Aí, aí que tem nesse livro? Benefícios medicinais de ervas. Seres humanos usam ervas para tratar doenças desde o começo dos tempos. Neste livro, exploraremos três dessas ervas originárias das montanhas Arklay. Ervas verdes podem curar ferimentos simples, enquanto ervas azuis são usadas para tratar envenenamento há muitos anos. Já as ervas vermelhas, apesar de belas, não oferecem nenhum benefício medicinal. Bom, era o que se pensava até recentemente. Sabe-se que a combinação de ervas aumenta os seus efeitos. Mas foi descoberto que as ervas vermelhas desempenham um papel significativo quando misturam de forma correta. Segundo um mestre da medicina asiática, a mistura de ervas azuis e vermelhas produz um composto que fortalece a constituição física. Só agora começamos a conhecer todo o potencial dessas ervas, da sua capacidade de curar o corpo humano. Pesquisas futuras certamente renderão frutos fascinantes. Olha, bom a gente saber, hein? Dá pra combinar. Será que eu salvo o jogo? Eu acho. Vamos ver. Eu acho que seria legal salvar o jogo. Vai que, né? É. Vai que a Dani pega o controle e bota então, tudo a perder, né? Vou colocar a pólvora aqui também. É, vai guardando aí. Tem que pegar essa ervinha aqui e armazenar também. Depois eu combino ela com a verde e fica tudo certo. Isso aí. Aqui tem outra ervinha. Eu tô ouvindo algum som. Ah, aquele que tá lá, ó. Atrás de você, não tá? Parece que ele tá subindo. Ele tá muito perto. Que isso, meu? Que bicho feio é esse? Ah, ele caiu! Ele caiu do teto. Esse jogo tudo pode acontecer. Tem outro aí, será? Ih, outro caiu. Outro, abriu alguma coisa, meu Deus do céu. De onde? Alguma janela abriu, falei pra você. Cima, fica ligado. Aí, ó. Ai, eu, se fosse você, já dava um tiro disso aí. Será? Ai, meu filho, eles levantam do nada. Aí tem alguma coisa aí, o que, que tem aí? Munição. Tá muito escuro. E ficar prestando atenção nos sons, porque senão... Não sabe onde é que vai vir. Ah, e tem alguma coisa aí, ó. Plantinha é vermelha? É vermelha de novo. Bom. Vou combinar. Dá pra combinar? Isso. A outra já, né? Vai, combina de uma vez. Olha! Bom, muito bom! Galerinha, não se esqueçam de compartilhar as nossas transmissões. A nossa comunidade está crescendo cada vez mais graças a vocês. Então, aproveita lá, convida o primo, a prima, a tia. Você sabe aqui que a gente se diverte aqui um tempão. É, troca uma ideia aqui dos jogos. A gente adora aqui passar esse tempo aqui com vocês. E a gente espera que vocês compartilhem também, né? As nossas transmissões. Segue lá nas nossas redes sociais, @ Mixer Latam. Ixi, que isso? Preciso de alguma coisa pra girar isso aqui. Isso aqui deve queimar, né? É um gás? É um gás. Não dá tiro aí, não. O que tem aí? Oh, tô outro enigma. Do lado, o que tem? Você viu na outra portinha ali? Peraí, vamos ver. Munição. Nada. Ok. Pressione um botão para acender a luz.
Manual para o cofre portátil. Ah, ok. Respondente, acende todas para abrir o cofre. É preciso apertar os botões numa ordem específica. Se pressionar um botão fora de ordem, todas as luzes se apagarão e será preciso recomeçar tudo do início. Putz, grila. Como é que é? Pressiona um botão para acender a luz. Correspondente, acenda todas para abrir o cofre. Entendi. E agora, filho? Aí o que a gente tem? Cofre portátil. Onde a gente acende a luz? É aí com esse... Será que deve ter alguma chave aí? Qualquer item e põe examinar. E aí? Ah, ok. O segundo de lá, ó. Aí, o de cima? Não. É aqui, aqui, aqui. Aqui. De cima. Não. Aí, aí. Pra baixo. Aí. É esse? É. Não. Esse então. É. Esse? Não. Esse. Esse. Ó! Ai, meu Deus. Agora, 50% de chance de qual é? É o de cima, porque o de baixo a gente já tentou e caiu tudo. Aê! Ai, meu Boa. Deus, duas cabeças pensam melhor juntas. Ai, o que tem aí? Abre o cofre. Componente sobressalente. Algum tipo de peça pequena. Ah, o botão deve lá, ser, não é deve ser o botão. É, um botão. Aquele botão lá pra abrir a arma. Pra abrir as armas, é. Ai, tá um tirado esse jogo. Caramba. Quem que guarda dentro de um cofre uma tecla? Barulho. E agora? Aí, não tem nada aí, mas... Ah, filha da puta! Caramba, que susto, meu! Me deu mais susto! Me deu mais susto que o monstro! Eu achei que ele tinha invadido com a porta na cara! Você vê que ele tá louco, esse leão? Bateu com a porta na cara, mas era um zumbi, meu! Meu! Como é que um zumbi vai estar ali dentro? Mata esse bicho já! Dá facada nele! A filha tá morto. Ah, não sei não. Ai! Tá, já tá morto. Tá? E agora? Gente! Ah, tem muitas letras, não tem como descobrir. Mas não tem nenhuma pista pra poder abrir aí? Aí tem outra coisa aí. Aqui é a roda pra fechar o negócio. Outra coisinha, a porta. É, acho que aí a gente já... Nossa, que susto! Essa, por essa eu não esperava. É que assim, tem que achar um negócio pra fechar pra poder passar pro outro lado, né? Quando a gente aqui tá? Tem uma plantinha. Essa não se pega. Ah, posso subir mais. Real. Não consegue ver nada. Nem a mulher lá, ó, mal dá pra ver. E nada dos medalhões, né? Ixi, tô ouvindo alguma coisa. Aí tem um baú, que é? Esse meu celular tocando aqui. Eu odeio que fica a luz apagada. Aí tem uma coisa aí. Munição. Nossa, a gente tá bem de munição, tá né? Tá bem demais. Tô gostando demais. Que esse jogo aqui tem bastante munição. Ai, cuidado. Outro, nossa. Meu. Tem muita dessas coisinhas, né? Aqui. É que quebrou essa parede aqui, meu.
Ah, depois do caos que teve, né, aí, que a gente já sabe, até uma chave! Ah! É a chave de paus. O tio Bill tá mordendo unha também, hein, tio Bill? Caramba! Morocoto, bem-vindo, Morocoto! A gente tá hoje jogando o lançamento que hoje saiu para Resident Evil 1, 2, né? Remake. Bem-vindo! Bem-vindo! Mais o quê? O que tá rolando, velho? Até tremeu aqui o troço. Peraí, fica esperto. Meu, eu tô muito nervoso. Gente de Deus. Eu queria uma pipoca, hein, produção? Ai, meu Deus, sentou nessa porta aí, tá fechada? Deixa eu ver. Olha aí. Aqui acho que não tem nada. É, aí tem uma coisa. Para qualquer sobrevivente. Ah, meu Deus, vamos ler agora. Que essas anotações fiquem de presente para qualquer azarado ainda vivo. Ou seja, o Leon, não? Toma muito cuidado com os filhos da mãe bizarros que aparecem ter sido esfolados vivos. A gente chama eles de carnífices. Carnífices? Carnífices. Oi. Primeira vez que eu vejo meu alguém Deus. Chamar de zumbi um carnífice. São cegos que nem morcego, mas a audição deles compensa. Caramba. Se você não sair correndo feito um idiota, atirando para todo lado, deve conseguir passar desapercebido por eles, talvez. De todo modo, faz que nem minha avó e vai se esgueirando o mais devagar que conseguir, beleza? Esse aí é aquele que eu te falei, que é tipo um, como se fosse um Homem-Aranha. Ah, agora eles vão começar a aparecer. É, eles são tipo que nem esfolado realmente, eles não têm pele, é só meio que os músculos, assim. Sério? E tem umas garras e não tem olhos, ele tem só uma língua gigante, assim. Ai, que nojo. Eu chamava de lambão, por causa da língua, no outro Residente. Vamos ver, segue aí. Bom, eu não quero ir, mas o dever me chama, além disso, eu tenho que vingar o meu amigo David. Davi. Ai, meu Deus. Vai aparecer esse lambão. Então o lambão fica esperto, né? Não, tem que ficar andando bem devagar. E deve estar aí dentro, certo? Se ele botou isso aí... Ó, Y mais RB pra ver os arquivos. Com certeza tá aqui. É o arquivo do lambão, né? Certeza que ele quer que eu veja. Ó lá, tem mais madeirinha lá no fundo. Caramba, velho. Eu gosto de jogar com o Rick, porque assim, ele é tranquilo. Ele vai assim, avançando. Aí tem uma coisa aí. Mais um pra revelar. É pólvora? Não, é pólvora. Será que eu pego, hein? Já temos mais guardadas, já, né? Já temos muitas coisas, na verdade. Eu acho que essa pra fechar as janelas você deveria pegar. Mas aí não vou ter espaço pra pegar alguma coisa que eu precisar. Ah, vamos explorar. Olha que bizarro esse boneco aqui. Vai que seja um lambão aí. Eu vi ele desde longe. Que nojo, que nojeira. Eu tô ouvindo alguma coisa. Tá ouvindo? Meu Deus, olha lá, o meu Jesus. Você viu em cima, no teto? Tá muito silencioso essa coisa. Eu tô ouvindo um check. Eu também. Vamos ver aqui. Aqui. Ah, é bom que avisa, ó. Onde tem a pólvora e a tábua. Ah, que legal. Qualquer coisa pra voltar. E aqui tem mais alguma coisa? Vamos ver até o fundo, ver o que tem aí. Tá escutando? Meu Deus, que é aquilo lá no fundo, ó? Parece um... É uma estátua, não é? Ô Dani, eu acho que eu vou dar pra ti, pra dar uma relaxada.
Ah, pochete. Agora vai abrir mais, ó. Ah, boa. Eu falei pra você ter pegado a pochete no começo. Aonde tinha pochete? Tinha lá embaixo, mas não tinha um número pra pegar, né? Ah, é, não tinha. Era a bolsa. Era a bolsa. O que tem aí? Rabiscos de alguém. Vamos ver. Os engravatados de merda. Os engravatados de merda. Eu adoro esses rabiscos, porque, tipo assim, é alguém muito imputado, muito bravo que escreveu isso. Os engravatados de merda me prenderam aqui. Me deixaram em isolamento. Mas que seja. Então, vão me divertir também enquanto o mundo acaba. Coloquei todos os desgraçados num curral de aço e instalei um pouco de C4. Agora é só detonar e dar adeus pros otários. Caraca. Tá bem... Mas não tem graça se tudo terminar muito rápido. Então vou dar um motivo para aquele lunário berrar. Lunático. Lunático berrar, desculpa. E quem não sabe, eu não dou um brinquedinho para ele e digo, mata aquele sujeito do seu lado que eu poupo os outros. Ai, o que será que ele faria? Ficam gritando aí sobre justiça e orgulho, mas quantas vezes você não bateu de frente comigo? O próprio superior? E você é um bom policial, tão bom que teve que morrer. Cara, isso é divertido, música cairia bem. Quem é esse cara aí que tá muito louco? Ele prendeu a galera no... Ai, tô com medo. Vai, Dani, vai. Vai, joga um pouco, eu tô nervoso. Nervosa, né? Vai aqui atrás, aqui que tem a estátua. Como é que faz pra entrar ali, será? Tem um medalhão ali, é, você viu? É a estátua do medalhão. Eu acho que a gente tem que explodir essa porta aí. Pra poder entrar. Tá vendo? Tem um medalhão lá, ó. Vou pegar esse medalhão. E como é que faz? Dá a volta aqui, ó. Olha pra ali o que que tem. Vai dar a volta e vamos ver se tem alguma coisa. Aí tem umas portas arrebentadas, ó. Vai até o final da... É... Aí tem o C4, ó. Você tem que explodir isso aí. Acho que tem que dar um tiro aí. É, tem que dar um tiro. Tem um C4 aí, tem que explodir. Mas daí a explosão vai chamar o bichão aquele. Provavelmente, né? Porque explicou bem que se não fizer barulho, o bichão não vem. Mas se tu fizer barulho, mas vai ter que explodir, porque isso aí é tipo uma porta. E aí lá dentro tá o medalhão. Faz. Ah, sei lá. Mas não dá nem pra pegar, ó. Tem que explodir. Você não pegou a pólvora? Não, ainda não desci. Tô indo na parte de cima. Não, mas tem pólvora ali perto, não tem? Tem a pólvora, mas a pólvora é pra fazer munição. A pólvora serve pra fazer munição. O que a gente faz? Eu acho que tem que explodir isso aí, mas tem que ir pra longe, né? Não, vai explodir junto com a porta. Vamos matar. Ai, tá vendo ali que tá tudo fechado? Deve ter um bichão aí mesmo. Ó. É porque aí, se tu vê, é a porta da prisão, ó. E aí é onde tá a estátua, ó. É que ali é uma porta, tem que abrir a porta pra poder entrar e pegar a medalha. Entendeu? O que a gente faz? E aí, galera, o que que a gente vai fazer? O que ele colocou ali é um meme do Michael Jackson comendo pipoca. O que que a gente faz? Ah, tira lá. A gente tá com bastante munição, qualquer coisa, se vir um bichão, a gente detona ele. Eu atiro? Sim, atira lá. Qualquer coisa, se vir um bichão, tu me dá o controle e eu mato ele. Vai. Não, mas não é aí. Volta, um B. Volta. Agora mira lá. Mira com esse aqui. Mas vem mais pra trás, né? Não vai muito perto. Vem mais pra trás. Mais pra trás? Uhum. Aí? Agora isso, com o gatilho de trás. Será de trás, que eu vou conseguir? Será que eu vou conseguir atirar daqui? Sim, claro que consegue. Aperta de trás, agora mira lá com o outro.
Com esse. Tá, peraí. Não, com esse. Eu não sei se eu vou conseguir. Não, com esse aqui tu vai e com esse aqui tu mira, ó. Ai, vamos lá. Aí, ó. Aí. E aí com o gatilho de trás tu atira. Estão preparados? Vai. Estão preparados? Sim ou não? Ó, o Luiz. O Luiz entrou aí. Não, não tá atirando nele. Pera. Mais pra esquerda um pouco. É um tiro só, não tem que dar nada. Ah, um tiro? Aí? Acho que é aí. Não, é com tiro não. Não, então não é com tiro. É com pólvora. Eu acho que a gente, ó, cadê o mapa? Acho que a gente vai ter que voltar. Tem uma pólvora ali. Não, mas a pólvora é pra fazer munição só. Não é pra tu jogar. Tem uma porta aqui, tem uma porta aqui. Segue a porta, de repente tem alguma coisa pra detonar lá dentro. Aí tem uma porta, ó. É o cara que tava pendurado lá. Mexeu. Caminha, não mira. Não vai dar tiro aí. Não gasta arma. Aqui tem uma porta do teu lado direito. Ai, eu tô muito nervosa. Para com isso. Vai, Daniel. Toma. Para, produção. Você sabe que eu não gosto desses vídeos. Esses jogos? E aí, Luiz? Abração. Eu jogo tudo. Eu jogo Mario, eu jogo Mario Tênis, jogo tudo que vocês quiserem. Toma. Meu, eles vai. Me matam. Vai. Oi, Luiz! Nossa, vai. Tava sumido, hein, Luiz? Vai, enquanto isso aqui, eu vou ficar de boa aqui, ó, lendo características. Ah, não, fala sério, me informação ajuda aí. Sobre você. Ah, eu te falei ali atrás de ti. Aí não tem nada. Um timer pra detonar o C4 seria bom, ó. Ele falou. Aí a gente tem. Aperta, velho. É uma porta? É a porta. Tá preparado? E aí, tudo certo, Luiz? Valeu aí que tá Luiz, vendo a gente. Luiz, o Wick é novo aqui, hein? Dá bem-vinda pra ele, hein? Tudo bem? Tô novo aí, cheguei essa semana aí, logo jogando Resident Evil. Toda semana jogando Resident aqui, tomando susto com a Dani. Oi. Portinha aqui, hein? Não tem nada, mas... Aperta o mapa pra ver onde é que tu tá. É no select aqui. Ai, meu Deus. Entrou ali, ó. Vai até o fim do corredor aí, ver o que que tem. Ai, meu Deus, gente, eu tô... Gente! Doni Krillin. Não, é o dele, ó. É Favarato. Vai, fala aí. Luiz Favarato. Ah, Luiz é Favarato, é fácil. O teu que é difícil. Favarato? O teu que é difícil. Por que tu falava o quê? Tu falava errado. Deixa o Luiz falar meu sobrenome. Vai, fala meu sobrenome. Krillin. Ah. É o quê? Eu tô dando uma despistada aqui, gente, porque eu tô com muita nervosa nesse jogo. Ai, meu Deus. Vamos lá. Aí, ó. Tem alguma coisa aí. Olha, tem sempre o olho dele é com direito. Não, é a porta onde a gente tava, não tava? Ah, é. Então vai pro final do corredor. Ai, meu Deus. Eu acho que tem alguma coisa na direita. Ah, não, tu saiu pela porta, tu voltou. Não é aí. É lá dentro. Entra na porta. Ai, meu. Aí é onde a gente tinha pegado o negócio que falava do lambão. Do carne. Aí, entra aí. Ai. Vai. Não, eu tô com medo. Aí não tem nada, a gente já entrou aí. Vai embora. Vai reto. Dobra direito. Não tem nada aqui. Não, lá no final é. Não tem nada. Pera aí. Claro que tem. Tem bastante zumbi. Ai, para! Não, é ali, ó. Tem que ir entrar naquela porta ali, ó. Aquela porta da direita, tá vendo? Entra nessa portinha aí que tá na tua frente, à esquerda. Tô suando real. E lá, mas lá não tem nada, a gente já entrou. Gente, tô suando real nesse jogo aqui. Real. Meu Deus. A tua esquerda aqui. Tem uma porta, é. Entra na porta. Tá. Vai. Vem. Agora tu vai até um pouquinho pra frente e a tua esquerda tem outra porta. Tá? Sim. Pra cá tem porta? Aí, ó. Não.
Aí, ó. A gente tem que entrar aqui. A gente já entrou aqui. Peraí. Não, aí onde tu tava. Tu tem que andar pra tuas costas e depois ela ir pra esquerda. Volta. Não! Aí a gente tava. Tu acabou de entrar por aí. Dá a meia volta. Dá a meia volta. Gente. Teu... Aí, vai, vai. Aí, agora vai reto e pra esquerda. O que é aqui? Aí a pólvora. A gente já viu. Ah. Pra esquerda, pra esquerda. Aí. Agora não, vai e entra naquela aqui. Porta ali. Qual sim, porta? A gente tava na prisão, mas tem uma outra porta aí. Não tem, filho. Claro que tem. Vai reto aí. Aqui e agora a esquerda. Tava. Sim, na prisão. E aí tem uma porta, ó. Meu Deus, a gente já entrou nessa porta? Não. Ai, não. Tá, eu vou entrar na porta e você pega o controle, porque aqui eu acho que vai ter. Tá, muito tá bom. Bicho. Enquanto isso, tu lê as mais características do Resident aqui. Toma. Ai, meu Deus! Tio Bill do céu! Hoje vocês estão tirando meu couro. E ó, um lugar bem amplo. Escutando alguma coisa. Tô escutando alguma coisa. Eu também tô escutando. It's Marvin. I need you back here ASAP. Are you okay, Marvin? Ixi, ali ó. I've got something to show you. Eita, olha lá o doidão, ó. I'll be right there. Doidão. É, ó, ele fica me passando controle. Nossa. Eu acho que aí dá pra explorar bem. Tem várias coisas lá embaixo, você viu? Sim, mas eu tenho que ir lá. Ele pediu pra eu voltar lá rápido. Tá bom? Nossa, que cheiro. Eu não consigo nem ler informação de tão nervosa que eu tô com esse jogo. Vou sair aqui. A chave, a gente tem chave. Ah, moleque. Ah, saí lá. Lá, lá mesmo, ó. O Marvin. Vai, Marvin. Marvin vai morrer, eu acho que já, hein? É, eu acho que já era pra ele. There you are. Come here. Take a look. Ai, tô vendo lá fora. I knew she'd make it. Ah, Claire. Ah, Claire voltou, yeah. Cara. Ah, sabe de quem a Claire é, irmã? Do Chris. Do Chris? Do Chris Wright. Olha. Do primeiro Resident Evil. Ela foi aí pra buscar ele. Na cidade de Raccoon City. Foi atrás dele. Ela é uma universitária. E caiu meio que de paraquedas na ideia. Vou tentar... Ai... Pô, oh, quero jogar, quero ficar jogando mais e mais. Já? A gente já tem que ir embora? É, a produção tá de sacanagem com a gente, né? Ai, meu. Agora que ele tá ficando bom a história, vamos ficar mais um pouquinho. Ai, meu, sério? Vou voltar aqui na biblioteca. Quanto tempo a gente tem, produção? Fala aí. Ai, que tem aí? Olha, livro vermelho. Lembra que tinha na foto um cara com a mão do livro vermelho? Sim. Vamos dar uma examinada no livro, não dá? Eu tenho que matar alguém. Ó, o Luiz Savarato tá falando maratona 24 horas. Recarregar, tem que recarregar. Né? Eu uso gosta de dar. Ixi, aqui tem mais bicho. Nossa, ele surgiu da onde? Aí dá facada nele, tem. Olha o outro doido. Ai, meu Deus. Vixe. Ferrou. Sai daí. Melhor foge. É melhor a gente acabar, né, gente? Tchau, tchau, gente. Um beijão. Beijo. Beijão, tchau. Nossa, gente, eu tô tão impactada aqui. Ah, não. Ah, não. Gente, a gente não vai terminar o programa assim. Vamos sacar agora neles aqui. Quem falta? Falta um que fugiu? Você matou? Gente, tá na hora de dar tchau. Passou tão rápido esse programa. Eu acho que eles já tiraram a gente do ar. Já não, tiraram não é a gente do ar. Não. Não, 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 não. Gente, ó, mandar um beijo pra todo mundo que se conectou hoje. A gente tá muito feliz de ter essa comunidade mais linda do Brasil. É, a gente agradece muito. Não se esqueçam de compartilhar as nossas transmissões. Está nas nossas redes sociais, tá bom? No YouTube, no Twitter, no Facebook, tá bom, gente? E Rick,
Obrigada mais uma vez. Ah, obrigado pela oportunidade. A gente tá junto agora, hein, galera. Primeira semana. A gente quer mandar um beijo pra Valeu todo demais, mundo. Hein. Obrigado, beijão. A gente tchau. Se vê até a semana que vem, tá, gente? Tchau. Até mais. Tchau.